Olha, amanhã dessa quinta-feira, a equipe da Polícia Militar, nesse momento, confeccionando o boletim de ocorrência. Não adianta mais tu querer esconder teu rosto, eu já filmei já. Esse rapaz aqui, eu recebi a informação de que aqui na área do terminal rodoviário ele aplicou um golpe lá numa mulher lá no sul que ele comprou uns perfumes, comprou umas confecções. E aí nós queremos aqui chamar a atenção da sociedade aí, o pessoal aí que tem loja, o pessoal que foi vítima aqui desse rapaz aqui, ele tava sendo procurado aí alguns dias. Aplicando golpes aqui na cidade de Bacabal. Esse rapazinho aqui, ó. Esse rapazinho aqui é o golpista do Pix. Ele entra na loja, compra os produtos e na hora de pagar, ele faz aí a maior enganação de todas. Ele finge que faz o Pix, vai-se embora com o produto e hoje deu errado pra ele. Olha aí, ó. Tá sendo confeccionado nesse momento o boletim de ocorrência em desfavor desse indivíduo aí. Rapaz, tu, sabe em média aí quantas pessoas tu aplicou o golpe aí já? Eu não ando contando coisa não. Ainda não, né? Mas aí a pessoa que fica no prejuízo? Não tá nem aí, né? Rapaz, tu vou te procurar trabalhar, rapaz. Não tem vergonha na cara não, chefe? Ah, passa me erra. Hein? Me erra? Quer dizer que o pessoal aí que tu deu aí... Os calotes aí de Pix aí, tu não quer que te erre, né? Atenção aí a população, você que foi vítima aí desse rapaz, procure a delegacia. Quanto mais pessoas aí denunciarem, mais vai ser os indícios aí para que ele fique preso. A verdade, daqui a pouco deve estar em liberdade para continuar cometendo aí esse crime aí. Mas hoje de manhã parece que as coisas deram errado para ele. Não deu muito certo aí o Pix que ele fingiu fazer aí para proprietário de um estabelecimento aqui na cidade de Bacabal. Tá aí, ó. É esse rapaz aqui. Meu amigo, como é que foi essa situação? Ele chegou lá no estabelecimento, como é que foi? Chegou lá, sentou, disse que ia fazer o Pix, mandando mensagem para outra pessoa, né, pedindo uma senha, agora não sei de quê, acredito que seja do aplicativo, para fazer esse Pix. Foi quando minha mãe ligou, disse que ele estava lá, né? Sim. Já tinha conhecido ele porque ele já tinha me dado um golpe de 550, que eu comprar um celular, né? Aí, na hora que minha mãe me ligou, dizendo que era ele, já fui logo lá. Aí segurei ele e chamei a polícia. Qual é o apelido dele aí? Boca de Véia. Que diabo é esse apelido dele aí? Mas agora não sei, acho que é por causa daquela boquinha dele, de Véia, né? Você já sabia que ele vinha aplicando golpes aí? Estavam colocando nas redes sociais que ele já tinha aplicado golpe em outras pessoas? Sim, vários golpes. E dessa vez hoje? Dessa vez não deu certo pra ele. Como é que a senhora desconfiou? Eu conheci e reconheci ele depois. A senhora já conhecia ele aí já? Sim, mas ele era mais gordinho.